Oi, gente, tudo bem? Olha, enquanto a gente pensa que já viu de tudo nessa pandemia no Brasil em relação aos absurdos que já ocorreram por aqui, a gente se surpreende com novidades. A CNN Brasil publicou uma matéria na manhã de hoje mostrando que um pai mandou um e-mail para a Anvisa ameaçando de morte os cinco diretores da Anvisa. Vejam só que situação. Na mesma semana. Em que o FDA, que é avisa lá dos Estados Unidos, recomendou a vacinação de crianças de 5 a 11 anos de idade com a vacina da Pfizer naquele país. É sobre isso que nós vamos fazer uma pequena reflexão na tarde de hoje. Eu sou o Paulo Henrique, sou biólogo e dentista, mestre doutor em microbiologia e imunologia, professor universitário e convido a você. A estar comigo nessa pequena reflexão sobre o movimento anti-vacina que ganha agora ares de ameaça em nosso país. Se você gostar da minha reflexão, inscreve-se aqui no nosso canal compartilha compartilhe o nosso vídeo. Pois bem, gente, é, o FDA, que é a agência norte-americana que regulamenta a aprovação de vacinas, medicamentos e alimentos industrializados, nessa semana deu um passo muito importante para a vacinação. Das crianças de 5 a 11 anos de idade nos Estados Unidos da América, recomendando a vacina da Pfizer após a análise de um processo que demonstrou que a vacina tem uma eficácia superior a 90% nas crianças, com uma dose um terço do tamanho da dose aplicada em adultos, uh, e que protege as crianças e é segura nessa proteção. Pois bem, uh, ontem um pai. Mandou um e-mail para os diretores da Anvisa se identificando com o nome e CPF, dizendo que vai tirar o filho dele da escola e vai colocar o filho dele em homeschooling, que é aquele, aquela modalidade de educação onde a criança estuda em casa. Essa modalidade não está regulamentada em lei ainda e os pais no Brasil são obrigados a manter os filhos nas escolas. E para isso, no momento de uma pandemia, a gente deve buscar a alternativa vacinal. E ele vai mais além, ele diz no e-mail. Eu vou colocar aqui para vocês um trecho que a CNN Brasil teve acesso a esse e-mail. Ele diz no e-mail que qualquer pessoa que atente contra, contra a integridade física do seu filho vai morrer. Né? Ah, veja só o trecho da reportagem da CNN que traz o e-mail desse pai totalmente desequilibrado. Aí está a matéria veiculada no portal da CNN Brasil que diz o seguinte: a Anvisa aciona a Polícia Federal após a ameaça de morte que teria sido enviada por um pai anti-vacina. Então, na mensagem, o homem informa o nome CPF e afirma que irá migrar o filho para o sistema de homeschooling, que é aquela modalidade de ensino feito em casa e que não tem ainda aprovação por lei federal. O autor do e-mail declara que se houver a aprovação da Anvisa... Da vacinação experimental, a vacina não é experimental, ela está aprovada pelos órgãos de regulação do mundo inteiro. Em crianças de 5 a 11 anos, não irá permitir a ida do filho ao ambiente escolar e ameaça, deixando bem claro para os representantes ou responsáveis de cima para baixo que quem ameaçar, quem atentar contra a segurança física do meu filho será morto. Para ele a vacinação seria uma ameaça à integridade do filho, apesar das pesquisas em todo o mundo, apontarem que a vacinação seria na verdade uma forma de proteção e ele finaliza ainda em tom de deboche, estou lhes notando por escrito porque não quero reclamação depois, pois é dizer o que diante de uma situação como essa, possivelmente esse pai quando era criança. Foi vacinado contra meningite, sarampo, catapora e diversas outras doenças pelo seu próprio pai, e possivelmente devido a isso, ele goza de saúde hoje e está vivo hoje para educar o seu filho, para criar o seu filho. É incrível como o movimento negacionista, o movimento anti-vacina cresceu e tem ameaçado bastante a segurança e a saúde e a integridade física de nossas crianças. Não caia nessa, esse movimento não tem nada a oferecer, no mundo inteiro existe aproximadamente um milhão e meio de pesquisadores, doutores na área de imunologia, infectologia, microbiologia, pediatria. Que, se a conspiração mundial a favor das vacinas fosse verdadeira, como os movimentos, como os defensores do movimento anti-vacina defendem, esses cientistas já teriam se rebelado e teriam denunciado essa conspiração. Isso é coisa de gente negacionista, não caia nessa. Vacine os seus filhos. Eu tenho um filho de 4 anos de idade e assim que a vacina contra a Covid-19 estiver aprovada para essa faixa etária, eu irei vacinar o Antônio, porque eu sou imunologista, acredito nas vacinas, acredito na ciência. Foi a vacinação que ajudou a humanidade a controlar uma série de doenças, contribuindo para a erradicação da varíola. Para praticamente a erradicação da poliomielite e do sarampo. E é exatamente pela negação da importância das vacinas que algumas doenças que estavam praticamente erradicadas, como o sarampo, e que causavam uma grande mortalidade infantil em países como o Brasil, está voltando. Porque as pessoas estão cada vez mais tentando negar a importância dessa ferramenta de prevenção em saúde chamada vacinação. Se você gostou dessa reflexão, compartilhe o nosso vídeo, deixa teu comentário, se for o caso, deixa a tua crítica, faz parte. Forte abraço, até a próxima.